Gente, hoje eu vim mostrar para vocês a abertura da caixa da campanha 9 de 2020. E aqui estão o meu papel. E eu deixei ela aqui na sala, no meu estúdio, né, gente, onde eu gravo. Porque a caixa é da grande, ó. Eu encomendei um conjunto de xícaras para mim, tá, gente? E a Avon já fez palhaçada, gente. Eu pedi três novas cores que tava lá no catálogo das vendedoras. Novo, da Progel. E eles mandaram só dois e mandaram um errado. Ai, a Avon sempre me fazendo esses, né? Então, gente, eu já desinfetei a caixa. Já vou tirar os plásticos, tá? Pra gente ver como tá essa. Nossa, tem plástico e plástico. Então, gente, essa aqui é a visão da caixa. Aqui está o meu jogo de xícara que eu vou abrir para vocês no final. Eu vou dar um pause para me tirar ela daqui só um minutinho. Sério, gente, ela tava muito pesada, tá? Para mim, porque meu braço hoje não tá nada legal. Esse aqui é o papel da conferência, né? E o que que nós temos aqui, gente? Nós temos isso aqui que meu pai encomendou, que de vez em quando ele pede. Esse aqui é o Toque de Amor, tá? Toque de Amor. E isso aqui demora a acabar, ainda mais que ele compra sempre dois de vez. E esse é o Charisma, tá? Ele usa muito. E aqui, né, gente, a gente tem aqui a revista. A revista da campanha 11, né? A revista da campanha 11. E essa daqui. Ai, gente, até eu assim não sou muito ligada na mini, mas isso aqui tá demais, né? Vamos dizer a verdade, tá demais. E aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Esse aqui é o Progel. Esse aqui é o Progel. E esse aqui foi o errado. Lá tinha três cores disponíveis. Pra gente de pré-lançamento, tá? Da Progel. E eles me mandaram um errado, que é o rosa mirtilo. Ó. Aí, ó. Rosa mirtilo, que eu já tenho ele, tá? Não, rosa tulipa. Aí, tô doido. E aqui, gente, nós temos a coleção, né? Animal Print, né? E todas as cores vieram pelo menos certas. Olha. Nossa, bonita esse. Tá muito em alta essa cor agora. Tem muita cor que tá tendo, tá? Laranja de novo. Laranja pastel. Gente, quanto laranja. Olha, dois laranja. Então, eu vou fazer a resenha pra vocês, né? Eu achei as cores bem legal, mas eu vou fazer meus comentários à parte aí. Tanto do Progel, gente, quanto dessa coleção aqui, tá? Eu tô louca pra ver. Tá? A gente já vai ter resenha Rapidex. Pode esperar que rapidinho já vai sair essa daqui primeiro e essa daqui vai sair segunda, tá, gente? Então é isso. Agora nós vamos abrir a caixa da xícara. Aguenta aí, gente. Tá, a caixa eu já abri. Assim, eu cortei aqui com a tesoura, né? Mas antes de eu abrir, eu queria mostrar uma coisa para vocês que eu achei super interessante. Aqui tá escrito: conjunto de xícaras e pires, né? Oito peças. Olha só, fornecedor Oxford Porcelana Espírito Santo. Eu não sabia que essa fábrica era aqui do meu estado. Eu olhei agora porque nunca tinha lido. É do meu estado, eu vou até procurar saber, gente, porque sinceramente, olha aqui, no meu estado. Oxford Porcelana Espírito Santo. Que coisa, gente. Aí aqui tá explicando que é rosa, né? É por isso que eu vim mostrar pra vocês. E agora a gente vai ver, né, gente? Porque estou. Olha, gente, olha que coisa. É minha cara, fala sério. Ai, ai, ai. Que coisa mais linda. Super romântica. Vou fazer uma mesa de café da manhã do Dia dos Namorados que vai ser só, né, minha gente? Aí vamos ver aqui embaixo como é que tá escrito. Olha aqui, olha aqui. Avon Oxford. Ai, amei, gente. Ficou super show, não é não? A assinatura da coisa com a Avon. Muito bom, tá, gente?
Aí eu vou tirar aqui essas para poder mostrar de baixo. Peraí. Gente, olha isso. Meu Deus do céu. É de chá, tá, gente? Não é de café, não. É de chá. Olha isso, gente. Ai, que lindo. É um rosa assim. É um rosa seco. Tá? Não é um, aí tá indo um pouquinho mais claro para vocês, porque eu tô em frente à lâmpada, mas ela é um pouquinho mais fechada, é aquele rosa seco, tá, gente? Muito linda, é um pouquinho mais escura, tá? Mas é muito linda. Então, deixa eu fazer aqui um joguinho para vocês verem como que vai ficar. Olha, gente. Ai, muito linda, gente. Vocês gostaram? Espero que vocês tenham gostado, tá? Vou fazer a mesa de café da manhã lá no meu Instagram. Vou postar foto, então eu vou deixar meu Instagram aqui, tá, gente? E vocês esperem que rapidinho eu já tô de volta. Vou postar esse vídeo hoje. Amanhã já vai ter resenha, tá? Do esmalte do Gel Pro, tá? E não perca. Tá? Ah, e se você tem caixa, se você tem abertura de caixa, deixa aqui nos comentários que eu vou ir lá no seu canal, tá? E se eu for no seu canal, gente, dá uma passadinha aqui também, tá? Sempre tem alguma resenha super legal. Então é isso, gente. Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, Rapidex. Fui!